Quero cair na areia. Porque eu não vi ninguém atrás de mim. Pera, então, tá por ali. Tem no capa. Cadê, véi? Tem. Meu capa não foi. Olha, ele vai aparecer. Olha que ele aparecer. Tem mais um capa. Toma, seu bosta. Platine. Tem outra dever por ali. Ele gata agora agacha, pega a granada. Olha a velocidade, já pulsa 12 na mão. Tem. E se der 100k, ou ia colocar o nome do meu cachorro? Tem. Bota gel, ele tá vindo ruxadão. Ah! É um objetivo, ele atravessa pra ele. Que isso é hack? Já toma hack. Mata o hack. Não é hack, é lento. Só queria que vocês me achassem mais especiais por estar matando um hack. Mas, na verdade, eu não sou tão especial quanto vocês imaginam. Matei um cara largado. Não queremos que tem outra por ali. Que capa dolorosa! Esse foi na testa. Ele deu capa de nós, depois deu capa de cara. Joga muito! A hora que ele aparecer, tem. Ai, 2 capas seguindo. Tem outra por ali, tem. Vai tentar levantar, não vai levantar, não. Ele gato já bota aquele gelo, já agora corta pra granada. A bomba, moço! A bomba! Daqui só. Olha a bomba! Daqui só. Essa outra já caiu, taca mais bomba pra lá. Ele gato agora cancela. Esse aí é o forativo da polícia, tá escondido. Sai da frente, burro! Ele tá mirando o gelo no atiro. Eu não sei o que esse anta tá tentando fazer. É um ouro 2, é um platino, é um burro que nunca vai pegar mestre. Ele gato vai acelerando, vai pulando o muro aqui. Ele vai pegar aqui o poste caindo, pegou o lança-granada na mão. É hora de imitar, é hora de fazer história, é hora de fazer diferente. El gato vai tentar passar aqui no gelo. Opa, passando aqui de fininho nos homens. Esse aqui foi pro saco. Já foi atropelado. El gato vai correr, vai dar a volta e vai tentar pegar a posição. El gato já deu a volta, os homens não estão atirando no carro. Eu já vou dar um dizer carrinho. Cota pra esquerda, cota pra esquerda. Batei mais um pra longe. El gato vai dropar do carro, vai correr, vai buscar conta. Tô vendo aí. Olha a bala de lá. El gato, eu tô vendo mais uma lá. Eu vou. Agora El Gato vai tentar subir antes, coloca o gelo, vai subir na escada. Agora um pouco de ação nessa merda. El Gato vai subindo devagarzinho, dá uma olhada aqui pra ver o que tem. Tá ali a anta. Será que eu vou conseguir matar? Gastou muito tiro, agora vai ter que recarregar. Ele ainda tá na direita, eu já tive uma ideia aqui, eu pensei rápido, gelou, tive uma ideia sensacional, pulou, agachou, vai pela janela igual o morcego. El Gato virou ele, morcego. O medo da sua ranquete, pode deixar o seu like. Tem que rushar em cima de nós, velho. Tô no melhor lugar da safe. Só vem bem, cadê você? Apareça, moço. Foi pro Gigi, vão meter o pé. A gente falou, não, Rodrigo, você não tá entendendo. Tô com muita raiva. Eu quero descarregar minha raiva em alguém hoje. É? Melhor do que brigar com a sua própria família, entrar no Free Fire e rushar nos outros e desestressar. A gente falou, Rodrigo, não vou sair daqui. Eu falei, será que você não vai sair daí? Então, como um bom amigo, eu vou voltar. Eu vou voltar! Alô, eu fiquei com raiva desse cara. Esse cara pensa que é quem? A gente falou assim, não tá deixando eu sair daqui não, Rodrigo. Eu tô sem gelo, a gente vai ter que morrer até o final. Eu falei, não vai morrer não, porque agora eu tô muito brabo. Eu já peguei o meu carro. Esse cara pensa que é quem pra tirar no jeito, ô seu bosta. Você pensa que você é quem? Segura essa bala de lança aí, seu monte de lixo! Sim, porque ele melhorou minha vida e mudou minha história. Vai embora pro gás eliminado. Eu acho que ele mudou minha vida e me fez melhor como ser humano. Eu acho que you keep dreaming and dark scheming. Yeah, you're melhorado. Você tem que seguir essa pessoa. Lá vai El Gato, puxou a Famas, eu tô de volta com a Famas, cansei de subir em capa, tô treinando com a Famas, libera Dan. El Gato, tem mais uma anta ali, eu tô te observando, libera Dan. Tem 14, 13, tem 15, 17, tá na hora de provar que eu sou o rei do lança, apontou, mirou, segura essa barra.
O rei do lança, seu bosta! Ele falou que o lança... ó, eu peguei esse lança porque esse lança novo já tava com uma bala, tá vendo? Meu lança velho tava sem bala. Então eu corri aqui, peguei a outra bala, agora eu fiquei com 3. Se eu continuo com aquele outro lança, eu ia ficar com 2 balas, entendeu? Bom, velho, agora vocês vão ver o mais bonito da história do Free Fire. Eu tava indo embora, tranquilo. Falei assim, vou embora, velho, é impossível acertar ali. Mas eu lembrei da música do Charlie Brown, que dizia assim, o impossível é só uma questão de opinião. Eu tava buscando o corpo e eu vi a cabecinha dele lá, deu um tirinho, tei. Ai, vai, anda. Eu falei assim, o impossível é só uma questão de opinião. Ele buscou o corpo pra se relar. É agora que El Gato vai fazer o que o mais bonito da história. Ele virou, ele atirou, ele atirou, ele atirou, ele atirou! Tei! Ao de trás! Tei! Deitei o de trás! O outro correndo! Vai correr não, bem! Tei! Tem mais um! Tem mais um! Tei! Onde bosta! Vai, vou aplicando um dano nele! Tei! Na direita! Gelinho, bem! Gelinho se curou! Ganhei até um like por esse gelinho! Vou me curar não, que ele vai correr? Não, vou curar assim. Assim tem 2, né? Vou recarregar. Nossa, mas que estrago eu fiz agora, hein? Como tá correndo? Tei! Gelinho! Vamos quebrar o gelo! Show, amigão! Ó o pau quebrando! Corre! Ganha até um like pra quebrar o gelo! Corre! Tei! Nossa! Passou perto! O outro tá para a direita, correndo, alguém pra frente, vai pra direita, mirou, tem, 3, nossa, como não caiu, mais um caiu, só falta da esquerda, eu tô jogando demais, vai, silêncio, Brasil, por SBT, mirou, deu um tiro, chegou lá,